O drama para conseguir um leito de hospital. Muitos já devem ter passado por essa situação. Mas, a partir de agora, os pedidos de internação nos hospitais da região do Médio e Alto Vale do Itajaí estão mais rápidos, mais ágeis. Desde a última quarta-feira, está funcionando em Blumenau a Central de Regulação de Internações Hospitalares da macro-região do Vale do Itajaí. Central de Regulação de Blumenau, bom dia. No que posso lhe ajudar? Ah, certo, sobre um código. Deixa eu estar verificando aqui no sistema. Essa cena já faz parte da rotina aqui na Central de Regulação. É por telefone que 10 médicos, reguladores e 24 atendentes esclarecem as principais dúvidas sobre os pedidos de leitos. Mas é no computador e por sistema que todo o procedimento agiliza a internação. Na prática, isso significa que os pacientes de 42 cidades, o que equivale mais ou menos 1 milhão de pessoas, têm acesso mais organizado aos serviços de saúde. Isso porque na central estão concentrados todos os procedimentos e pedidos de leitos nos 26 hospitais da macro-região. Antes da central, o paciente também com a indicação, o hospital fazia a solicitação dessa internação e encaminhava para o município de origem essa solicitação para que acontecesse a autorização. Essa central intermedia apenas a ocupação dos leitos com os hospitais. O médico regulador avalia o caso e dá o retorno para o solicitante. Não adianta o paciente ligar e fazer o pedido. Este procedimento faz parte de um processo do SISREG, o Sistema de Regulação. E durante a avaliação, existem casos em que o pedido pode ser negado. Tem algumas solicitações que estão acontecendo nesse momento, que faz parte, inclusive, do processo de adaptação agora. A solicitação da clínica, ela não condiz com a que o hospital está habilitado. Então, a gente faz essa negativa, mas é uma negativa para ajuste, e não é uma negativa da solicitação que foi feita.